São 5,49 em Manaus. Pelo menos R$ 1 milhão é gasto dos cofres públicos aqui na capital amazonense para retirada de lixo nos igarapés. Pelo menos 9 mil toneladas de lixo já foram coletados. Olha só, a gente vai ver essa reportagem. O que falta mesmo é conscientização. Dionísio tem saudades de quando o igarapé do São Jorge era próprio para o banho. Mas isso faz muito tempo. Era limpo essa água aí. Nos anos 67, 68, 69, 70 ainda era bom. Conforme o polo industrial foi crescendo, as ocupações irregulares foram moldando a cidade. Invasão atrás de invasão, Manaus foi assassinando os igarapés. Hoje o que temos são verdadeiros esgotos a céu aberto. O lixo e a sujeira estão por toda parte. E nesse período de chuva, a situação fica ainda pior. A quantidade de lixo jogado nos igarapés de Manaus não diminui. Para você ter uma ideia, essa balsa chega a ficar com volume mais ou menos nessa altura. Está vazio agora porque no último fim de semana, todo o material foi retirado e levado para o aterro sanitário. Mas dá uma olhada, de segunda-feira para cá, a quantidade de material já coletado na orla da cidade. E tem de tudo, muito material PET, resto de geladeira, barra de ferro, madeira. Tudo isso aqui jogado pela mão do morador, que se tivesse um pouco mais de consciência, ia evitar essas cenas na nossa capital. E esse trabalho de conscientização é feito pela Secretaria Municipal de Meio Ambiente, mas está difícil convencer um manauense de não jogar lixo nem na rua, nem nos igarapés. A população, se ela estiver enganjada, com um entendimento claro sobre o que está acontecendo de fato e partir para a batalha junto conosco, nada vai adiantar. Então, qualquer medida que a gente fizer no âmbito da cidade, de criar áreas protegidas, de constituir os parques, de fazer ações educativas, de ter coleta de resíduo regular na cidade, nada disso adianta se a população não estiver diretamente envolvida conosco. Enquanto essa conscientização não for geral, todos os meses a cidade vai perder mais de R$ 1 milhão nessa coleta. Um dinheiro literalmente jogado no lixo. Limpeza que, aliás, só aumenta de ano a ano. De 7 mil toneladas coletadas em 2013, saltamos para quase 10 mil ano passado. Fica aqui o nosso apelo, né, para que, especialmente no que diz respeito ao lixo, não é, mesmo que todas as pessoas já saibam que não devem jogá-lo nas ruas, a gente sabe o que acontece. Cada semáforo, quando fecha, uma quantidade grande de pessoas arremessa resíduos pela janela dos carros ou dos ônibus. E as pessoas sabem que não devem fazer isso. Hoje, a única maneira de ver os igarapés limpos é procurando fotos de uma Manaus que está difícil de se ter de volta. Vamos cuidar do nosso Amazonas, não é mesmo? Olha, a gente sabe que nessa madrugada, pelo menos a gente que já acordou ainda agora, estava chovendo e aí ontem também choveu, mas você vai saber como vai ficar mais tarde a nossa previsão do tempo de hoje na capital e no interior, na nossa previsão do tempo. Em Manaus, a previsão é de tempo nublado pela manhã e à tarde tempo encoberto a nublado. Temperatura mínima 25 e a máxima 31 graus. Em Rio Preto, da Eva, tempo fica encoberto a nublado, com pancadas de chuva pela manhã e à tarde. Mínima de 21 e a máxima 31 graus. Na Ilha Encantada, Parintins, tempo encoberto a nublado, com pancadas de chuva. Mínima 23 e a máxima 31 graus. A mesma previsão para o município de Iranduba. Temperatura mínima 23 e a máxima 31 graus. Bruno. E olha só, minha gente, nesse domingo tem a feira da FAES e conta com ritmos de marchinhas de carnaval e outros, né, outros ritmos. A Patrícia de Paula traz as informações pra gente. Patrícia. É isso mesmo, nesse domingo acontece a primeira feira da Amazônia Sustentável do ano de 2019 e vai ser lá no Parque Décio. Você pode até anotar o endereço aí, tá, gente? Fica ali na rua Álvaro Braga, número 351, no Parque Décio, que é a zona centro-sul de Manaus. E a feira vai ser de 8 da manhã até as 8 da noite. Olha, eles prometem muita música no local e também espaços temáticos com gastronomia, design, flores naturais, muita coisa legal para quem quer decorar a sua casa e também para quem quer experimentar as coisas gostosas que vão ser oferecidas neste local. E mais, se a sua preocupação é com quem deixar o teu animal de estimação nesse domingo, você não precisa mais se preocupar com isso, porque você pode levar também para essa feira Amazônia Sustentável o seu animalzinho de estimação. Aí fica legal, né? Vai ser uma ótima feira e esse dia com certeza você vai gostar. Volto aí com vocês no estúdio.
5h54, ainda seguindo a agenda cultural, a Orquestra Experimental Amazonas Filarmônica se apresentou hoje no Teatro Amazonas em um show gratuito. Ontem, dois solistas da equipe oficial da orquestra fez uma apresentação à parte ao público, que lotou o principal cartão postal da cidade. Instrumentos milenares num palco centenário. Assim foi o recital da noite desta quinta-feira no Teatro Amazonas, na zona sul de Manaus. A apresentação foi um aperitivo ao público faminto de música clássica. O maestro Cláudio Abrantes dividiu o palco com a solista Noemi Melo. Eles são músicos da Orquestra Filarmônica do Amazonas. Hoje o espetáculo é com os solistas da Orquestra Amazonas Filarmônica, que é a orquestra profissional, e amanhã virá um grupo de jovens da Orquestra Experimental da Amazonas Filarmônica, que é a orquestra dos estudantes, a orquestra acadêmica, e também vão fazer um grande espetáculo para o público. E no repertório não faltaram clássicos: Vila Lobos, Tom Jobim, Pixinguinha. E para quem perdeu a estreia com os dois solistas, nesta sexta-feira tem mais. Você que não conhece o teatro, vem amanhã para assistir os solistas da Orquestra Experimental da Amazonas Filarmônica. Tenho certeza que vocês vão assistir um grande espetáculo e que vão gostar. O Teatro Amazonas fica no Largo de São Sebastião, na zona sul de Manaus. A entrada é gratuita. Só corrigindo, o evento foi ontem e também acontece hoje. A gente faz esse convite para você de casa. Muito bom, 5h56, muito bom dia para você, já está quase amanhecendo. E olha só, a gente vai contar agora a história de um jovem amazonense da etnia Carapanã. Ele tem apenas 13 anos e é uma das principais promessas do wakeboard nacional. Jair Paulino de Souza, ou Jajá do Wake, como é conhecido, mora em uma casa simples na terra dos Carapanas, no bairro Tarumã, zona oeste de Manaus. O pai é eletricista e a mãe professora. Com mais três irmãs, ele e a família lutam pelo mesmo sonho, fazer dele um grande campeão. Um talento nato. Jair começou a nadar aos 4 anos de idade e aos 5 conheceu o wakeboard. Ele e a família jamais imaginaram que o quintal de casa fosse o local ideal para que o menino pudesse dar tantas alegrias. Quem observa Maria Alice sorrindo hoje ao lado do filho, nem imagina que a mãe era contra a prática do wake. Na avaliação dela, o esporte era caro. Eu te tenho cuidado já de mãe, né? Não liberei ele, né? Aí o pai que insistiu, né? Levar. Devido à dificuldade, né, para os treinos, por falta de equipamento, né, e uma lancha adequada também para ele. Né. Não liberei a princípio. A mãe orgulhosa diz que o filho é um aluno muito aplicado. Mesmo com a ausência em algumas aulas, consegue entender o conteúdo com muita facilidade. A mesma agilidade para aprender, ele também usa para conquistar títulos. Entre os mais importantes estão o amazonense, o paulista e o brasileiro. Para mim é uma honra, nesse momento, né, que a gente está vivendo, apesar da dificuldade, mas quando a gente vê ele no pódio, ou quando eu vejo por foto, né, que ele está ali sendo o primeiro e representando o nosso estado, a nossa família, né, acima de tudo, nosso povo indígena. Vale a pena passar por toda a dificuldade. Fiel mentor e treinador que sempre apostou no filho, Jairo Sá de Souza fala das decisões que teve que tomar para que o filho continuasse nos campeonatos. Quando ele começou, a gente viu que era um esporte caro, a gente deixamos de construir uma casa, né, para comprar lancha, para ele treinar, andar. Aí toda vez que a gente quer construir a casa, a gente acaba comprando uma lancha. Durante as férias, a caminhada é longa. O garoto sempre que pode vai a São Paulo para intensificar os treinos. Eu nunca tinha saído de Manaus, adorei viajar para São Paulo, Belo Horizonte, outros estados, Rio de Janeiro, Brasília. O Jajá do Wake agora pensa em aumentar a quantidade de troféus. Eu pretendo representar o Amazonas e o Brasil em campeonatos mundiais e latinos afora. E para isso, entrou até em uma escola de idiomas. E o pai quer ir junto. Então o senhor vai fazer inglês também? É o jeito, né? Força de vontade, coragem e luta, isso tudo cabe em um retrato típico de uma família tradicional amazonense, que nunca negou as origens.
história linda, né? A gente fica por aqui, viu? Tchau, tchau. Até segunda, as imagens aí, ó, da família. Tchau, gente. 5h59, imagens da João Valério. Até segunda-feira. Bom fim de semana.